ar, programa Lelinha Gentil, agora pra você. E vem aí muita coisa bacana pra deixar o seu final de semana ainda mais especial. Começamos num cenário diferente, porque o programa hoje começa no nosso bloco Falando de Moda. Hoje no quadro Falando de Moda, nós vamos trazer aí dicas e mais dicas para o Dia dos Pais. Dia dos Pais? Como assim? Pois é, gente, tá chegando. E na hora de presentear o pai e pensar nele com carinho, a gente precisa de tempo. E hoje na Louvre nós vamos falar disso. Na sequência vem o nosso bloco Decore. E depois nós temos gastronomia, saúde, tudo para você conferir agora. Então começamos na Louvre com Luciana Gentil para falar de moda, para falar para os homens, para falar para os pais. Luciana, Dia dos Pais está chegando. Dia dos Pais chegando e a gente cheia de novidades, com um monte de promoção. A loja incrível, toda com 50% de desconto, inclusive para os pais, para os filhos presentearem os pais, né? É verdade, eu até vou me corrigir. Eu falei, nós vamos falar hoje com os homens, mas na verdade nós vamos falar com os homens, com as mulheres, com as filhas, esposas. Enfim, é hora dos homens ganharem o presente, mas quem compra são mulheres e homens, filhos, esposas. Vamos lá às dicas. Vamos às dicas. Reparei um monte de coisa bacana para vários tipos de pai, várias personalidades. Então, olha essa bermuda, que tudo de bom. Legal você falar das personalidades, porque realmente existem pais de vários os estilos. Tem o pai moderno, o pai clássico, o pai esportista. Uma bermuda dessa, por exemplo, cabe em vários estilos. Em vários estilos. Para aquele confortável, essa linha confi, aquele cara que gosta de conforto, aquele pai que gosta de estar à vontade, de um final de semana tá bem. Para aquele pai que gosta de esporte, vale muito a pena também. Ele é um neoprene, um tecido gostoso. Ai, que legal. Porque, gente, na hora que eu olhei de longe, achei que fosse aquele modelo que nós já mostramos em moletom, mas não, é outro modelo. É outra malha, é um neoprene fininho. Então, para aquele pai esportista que gosta de uma que gosta de uma aventura, vai também. Muito legal, né? Muito. Agora vamos lá, vou aproveitar a oportunidade e já perguntar como é que vai ser os presentes do Dia dos Pais. Como é que as pessoas podem comprar? Entre em contato com a gente pode mandar uma sacolinha para que você escolha na sua casa, super sem compromisso, daquele jeito. Ribeirão, região, estamos aqui esperando vocês entrarem em contato com a gente. Ou se preferir, a gente vai mandando as fotos pelo WhatsApp, vai contando os valores. Tudo que a gente tem aqui na Louvre, a gente consegue parcelar em até 10 vezes, no cartão, no cheque, muito fácil, né? Muito. E esse parcelamento é com desconto? Tem desconto parcelamento? 50% de desconto em 10 vezes. Olha isso. Bom, você falou que manda os valores, a gente pode agora saber o valor? Deve. Olha só, essa bermuda para esse cara esportivo, para essa pessoa que gosta de um esporte, que gosta dessa linha confortável, 10 vezes de R$18,90. Gente, olha lá! Dá para presentear com estilo. E para compor, de repente, ah, eu quero compor com alguma coisa. Eu tô vendo aqui que você separou umas camisetas. Separei, olha que graça. Gente, olha isso, a malha da Fórum é sensacional. Delícia, né? Lembrando que nós estamos falando de toda a linha Fórum. Masculino da Louvre é Fórum. Fórum, a gente com exclusividade em Ribeirão Preto, representante da Fórum. Então vamos lá, vamos falar de preço também? Essa tá R$10 de R$7,90. Ah não, gente, não acredito. Quem, gente, como não vale a pena? Pelo amor de Deus, tem que presentear o pai. 10 vezes de R$7,90 dá pra todo mundo, dá, né? Dá pra todo mundo. E aqui você tem esta cinza, essas outras são o mesmo modelo em outras cores? Ó, essa muda a textura, o valor é o mesmo. Essa muda a textura, já é aquela que o pessoal tá adorando, as pretas, né? E essa é o decote V, que também muito legal. Olha muito legal. Isso, adorei. Agora, falando em verde, gente, olha esta polo. Ela tem uma textura diferente também. Essa malha flamê gostosa no corpo, um abraço. Tá R$10 de R$7,90 essa. Gente, tô vendo aqui na etiqueta, o preço original era R$149. Ah, você tá passando o preço em 10 vezes já com 50%. Já com 50% de desconto. Então, peraí, como é que é mesmo? 10 de? R$7,90. Essa polo é R$10 de R$7,90. R$10 de R$7,90. Olha o detalhe da gola.
Gente, olha isso. Olha essas outras. Essa azul, por exemplo, já é um outro tecido. Essa é aquele tecido, um algodão, um fio penteado, gostosa a vida inteira. Um abraço pro corpo também, os detalhes são muito primorosos, né? E essa é só 10 de R$ 6,90. 10 de R$ 6,90. Gente, não, eu tô chocada. Olha, gente, olha a preta. É interessante que a polo preta, ela também faz um estilo mais arrumado, né? O cara quando tá de uma polo preta fica tudo chique, né? Tudo chique. Olha só essa polo com esse debrum, com essa bermuda. Olha isso. Ah, é verdade. Montou um look bem bacana. E essa é o mesmo valor? Essa 10 vezes de R$ 9,90. Gente, olha isso. Menos não. De 10 reais dá por mês. Pra presentear. Agora vamos ver essas calças aqui embaixo. Olha isso. Gente, com cores. Ah, eu vou falar do jeans. Vou te perguntar do jeans. Mas eu adorei essas aqui. Gente, olha essa que linda. Um tom meio esverdeado. Com toda essa cara da Fórum. E o corte da Fórum, que é maravilhoso. Maravilhoso. Né? Perfeito, perfeito. Dá pra todo mundo. Tem corte pra todo mundo. E essa calça só 10 vezes de R$ 13,90. 10 de R$ 13,90. Ah, gente. Não, dá pra dar um conjunto completo pro pai, hein? Olha esse. Ai, olha que transada esta calça. Gente, olha esse bolso faca e ela parece ser mais curta. Ela é um pouco mais curta, uma leitura mais moderna, que é o que a gente tá vendo de tendência agora. E é legal pra usar ou com um sapato mais tradicional ou até dobradinha pra uma pessoa mais moderna. Com tênis, fica bem bacana. Ai, que linda. Ai, gente, eu tô vendo uma amarela ali. Alcança ela ali na prateleira, gente. A gente não ia separado, mas, gente, olha ela com essa calça. Que linda. Linda, adoro, né? Adoro esse tom sobre tom. Olha esse pai, que pai transado. Essa 10 de R$ 6,90. Ah, gente, olha isso. Agora vamos falar do jeans. Porque, bom, quando a gente fala de jeans, não tem estilo, né? O clássico usa. Ah, olha. Gente, dá pra ver o stretch dessa calça? Eu presenteei meu marido, viu? Falou que nunca mais na vida usa outra coisa. Que bom. Falou, meu Deus, isso é bom demais. A lavagem é linda. O que é esse Active mesmo? Active é esse jeans que a Fórum faz sem memória. Então aquele jeans que você vai ter, ele não vai desbotar. Você vai usar, ele não vai ceder, ele não vai encolher. Você vai mudar e o jeans vai continuar igual. Que delícia! E vamos lá, podemos falar de preço de jeans? Podemos falar de preço de jeans. Essa calça, só 10 vezes de R$ 19,90. Ô, gente, dia dos pais, tá feito, né? Agora, deixa eu te perguntar, e aquele pai clássico? Eu quero dar uma camisa pro meu pai, nós somos muito modelo esportivo. Olha esta camisa, que camisa top! Gente, olha essa camisa que linda, que dá pra jogar com jeans, com as outras calças. E como é que é? Tem numeração? Tem tamanho? Tem toda a numeração, vários modelos, tem numeração, tem pra todo mundo. Então a gente começa na numeração 2, vai até o 7, que é um tamanho bom. O 2 também é um tamanho bom, normalmente as pontas são mais difíceis. A gente tem aqui toda a numeração pra você presentear o seu pai. E essa, só 10 de R$ 14,90. 10 de 14. Gente, olha essa camisa da Fórum. Ai, pega mais um pra gente ver. Fiquei curiosa agora. Amo os xadrez. Olha que linda. Ai, o tecido dela é uma delícia. Que linda. Linda. Essa 10 de R$ 23,90. Gente, olha isso. E tudo isso na porta de casa. Todas essas peças, igual o que a pessoa quiser e precisar, é no delivery. No delivery, aqui na Louvre, a gente esperando você entrar em contato com a gente, para Ribeirão Preto, para toda a região. Entre em contato com a gente nos nossos WhatsApp, através das nossas redes sociais. Então, no Instagram, @LouvreRibeirão, no Facebook, Louvre Fashion. A gente está só esperando você entrar em contato com a gente para levar o melhor da moda para você.